mostrar aqui em São Zé, ó. Lá ele tá regulando uma ônibus. É uma moto feita. Se não tiver armanha, não entra não, viu? Sem a instrução do profissional, viu? Aí é fera, compadre. Tudo que você faz bem feito, né, Flavinho? Dá orgulho, né? Dá orgulho. É. Olha aí, ó. E aqui nós estamos com o mestre da moto, São José do Herreiro. Flavinho.